Já estamos de volta com o seu programa da comunidade, 12 e 13 nesse momento. Está no ar Agora a Polícia. Hoje, o corpo de um ex-presidiário foi encontrado esquartejado próximo a uma pousada no município de Altazes. Quem traz os detalhes para a gente, conta direito essa história, é o nosso repórter Valdir Adriano, aqui na tela. Valdir. O corpo de um ex-presidiário de 21 anos foi encontrado esquartejado no bairro Cidade Nova, em Altazes, município distante 237 quilômetros de Manaus. Segundo informações da Polícia Militar, a vítima foi identificada como Vitor da Silva Barbosa, tem 21 anos e também possuía diversas passagens pela polícia pelos crimes de roubo e furto. O corpo dele foi encontrado próximo a uma pousada e já foi encaminhado ao necrotério do Hospital Regional de Altazes. A Polícia Civil deve investigar o caso. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Valdir. Absurdo, né? O corpo foi até decapitado. E a gente sabe que quando tem esquartejamento, degolamento, esse tipo de ação com o corpo, é recado e tem envolvimento com o tráfico de drogas. Infelizmente, essa é a característica de quem atua no tráfico de drogas e quem quer mandar recado. E olha só, vem pra cá comigo, porque olha só que audácia. Dois estudantes de 20 e 21 anos foram presos ontem, suspeitos de assaltar a escola estadual Diana Pinheiro, na área do Educanos, na zona sul de Manaus. Eles entraram, fizeram um arrastão, roubaram alunos e professores e ainda levaram um carro de um dos professores lá dessa escola. A gente vai saber agora as notícias aqui na tela. Olha, Márcia e Bruno, tem aquele velho ditado que diz que educação vem de berço, não é isso? Pois é, essa máxima valeu ontem à noite. Dois jovens, um de 20 e o outro de 21 anos, eles estudaram nessa escola estadual aqui na zona sul de Manaus, a escola estadual Diana Pinheiro. E ontem à noite, eles invadiram essa unidade de ensino e renderam professores, funcionários e também estudantes. Pelo menos 20 pessoas, segundo informações da Polícia Civil, foram feitas reféns. E os criminosos, inclusive, colocaram um revólver na cabeça de uma pedagoga e deram coronhadas na cabeça de um estudante, depois que a vítima reconheceu os suspeitos como sendo ex-alunos da instituição de ensino. Só que não parou por aí, não. Eles levaram pelo menos 15 celulares dos estudantes e também pertences pessoais das vítimas. E fugiram daqui em um carro de um professor que estava estacionado aqui dentro. Só que depois disso, o professor, ele avistou uma viatura do Departamento de Repressão ao Crime Organizado da Polícia Civil, que participava de uma operação aqui na zona sul de Manaus. Foi relatado o fato aos policiais que iniciaram buscas e conseguiram alcançar os dois jovens de 20 e 21 anos aqui mesmo na área do Educandos. Eles foram identificados como sendo esses dois, o Cleiton Leal de Alencar, de 20 anos, e também o Matheus Siqueira Gomes. O Cleiton, inclusive, já responde na justiça pelo crime de tráfico de drogas. Os dois foram presos e levados para o 12º Distrito Integrado de Polícia, onde foram autuados em flagrante pelo crime de roubo. Aqui na instituição de ensino, hoje de manhã, aula normal, como nós podemos perceber lá atrás, estudantes que querem alguma coisa na vida diferente desses dois que foram presos depois de roubarem uma instituição de ensino na zona sul aqui da capital. Eu volto com vocês aí no estúdio. Obrigada, José. Sério, dois vagabundinhos, né, que estavam ali, já sabiam toda a rota ali da escola e foram lá e cometeram esse ato de criminalidade. Agora, olha, deixa eu dizer uma coisa pra vocês. A gente percebe como as pessoas tratam os outros nas ruas, na cidade, onde quer que essas pessoas estejam, a partir de como eles lidam com os professores e a partir de como eles lidam com a própria família. Eu tenho certeza absoluta que esses dois dão muito trabalho em casa, viu? Porque pra fazer um atraso desse na vida deles, não tá no gibi. Não são menores, todos já são maiores de idade, vão responder pelo crime. Um já tem um processo de tráfico de drogas nas costas e agora vão responder pelo crime de roubo majorado. Olha só que situação. E eu sempre digo aqui no nosso programa da comunidade, fora da educação não tem salvação.
eles tiveram a oportunidade de se educar, de estudar, de ser alguém na vida, de vencer na vida e resolveram entrar, enveredar pelo mundo da criminalidade, infelizmente. Agora, Márcia, são 12 horas e 17 minutos. Aumenta essa sirene, Ricardinho, porque a polícia prendeu o suspeito de matar o sobrinho de João Branco, Márcia. Vamos ver os detalhes com o Valdir Adriano aqui na tela. Vamos lá. Márcia e Bruno, foi apresentado agora no final da manhã um rapaz que é suspeito de matar o sobrinho do narcotraficante João Branco. Foi identificado como Matheus Siqueira Gomes, de 21 anos. Aqui ao meu lado, titular da DHS. Tem mais detalhes. Como é que vocês chegaram até esse suspeito aí, delegado? Foi a partir da operação desencadeada ontem pelo secretário de Segurança, né? Onde todas as especializadas, departamentos e integrantes do sistema de segurança, Polícia Militar, estávamos aí fazendo operações pelas ruas da cidade em pontos previamente levantados por cada unidade. E a Delegacia de Homicídio vem trabalhando dessa maneira, compartilhando informações, e nossas investigações já estavam avançadas em relação à morte do traficante Neném, né, sobrinho aí do João Branco, até para que isso não tivesse maiores desenrolares aí na cidade, inclusive retaliações. Então estávamos investigando com a FICO essa situação, quando já tínhamos notícia do apelido do possível executor e da sua motivação também, porque tratava-se de uma pessoa que estava assaltando na área do Neném, atrapalhando ali o tráfico de drogas, né? Então, para nossa surpresa, ontem o DRCO e Delegacia de Roubos e Furtos de Veículos estavam na área do Mauazinho, quando tinha ocorrido um assalto, eles estavam na operação e acabaram fazendo detenção dos dois indivíduos. Para nossa surpresa, quando ele começou a ser indagado, os delegados do DRCO, Dr. Guilherme e Dr. Alemães, da Delegacia de Roubos e Furtos de Veículos, verificaram que tratava-se do Cacá. Imediatamente entraram em contato comigo, que eu estava na operação. E então entramos pela madrugada fazendo diversas diligências, onde conseguimos comprovar que na verdade era ele. Ele ainda no início se mostrou resistente, até porque ele matou uma pessoa importante no mundo do crime, né? Mas depois, com as provas que nós já tínhamos coletado, os reconhecimentos, ele acabou aí por descrever inclusive a dinâmica lá no momento do homicídio, né, em detalhes, e que vão ao encontro de tudo que nós já tínhamos levantado, inclusive a arma que ele utilizou para matar o traficante é a mesma que ele foi preso ontem, né? Então, o caso 100% resolvido, e também ele ainda será oitivado aí em diversas outras situações, porque ele é envolvido em vários roubos de motos também lá na área. Tem passagem, então? Sim, já tem passagem. Agora ele vai para a audiência de custódia em relação ao roubo. Em relação ao homicídio, nós iremos solicitar a prisão dele junto à justiça. Zé, tá aqui, ó, a arma que ele usou no crime. Mostra aqui, mano. Maurílio, tá aqui a arma que ele usou no crime. Tá aqui, inclusive, com munições deflagradas, uma munição deflagrada que ele disparou contra o carro de um professor. Tá aqui o suspeito sendo apresentado aqui na Delegacia Especializada em Homicídio e Sequestro, aqui na DG também, na realidade, no departamento. Em casa, tava com medo de morrer, por isso que tu resolveu matar, é? Foi. Atirou quantas vezes? Eu tô, só que eu tava... Mas e aí? Pois aí, ele não quer falar, a gente está vendo aí, o caso está sendo apresentado aqui na DG e agora ele vai ser encaminhado à audiência de custódia no Fórum Ministro Enoque Reis para saber aí se vai continuar preso ou vai ser solto logo após essa audiência de custódia. Volto com vocês no estúdio. Obrigado, Valdir. Obrigado, agora, Valdir. Márcia, para você que está em casa também deve ter se assustado, né? O rapazinho aí, causou o bonitinho... Causou surpresa, como causou pra gente aqui, que tava aqui olhando aqui o... bonitinho foi preso... A notícia do Valdir. Por assaltar a escola, que era estudante lá da escola. E é o suspeito aí de matar o sobrinho do João Branco. Do João Branco. Olha só que Olha só o que esse rapaz de 21 anos arrumou pra vida dele, o Matheus. O nome dele é Matheus. E olha só o que ele arrumou pra vida dele. Ele foi preso, assaltando a escola estadual de Ana, como a gente viu com a farda aí, com a mesma camisa. E os policiais já estavam no encalço dele, porque ele já era acusado de ter matado o sobrinho do João Branco enquanto o sobrinho do João Branco cortava o cabelo. Olha só que situação! E toda essa confusão aí aconteceu por quê? Porque eles estavam cometendo assaltos e que estavam atrapalhando o tráfico de drogas. Para você ter ideia que o crime é organizado. E só tem 21 anos o rapazinho, hein? Apenas 21 anos e já responde por tráfico de drogas, tá aí por roubo. A gente fica aqui desesperado, sabe por quê? Porque é um rapaz de 21 anos que poderia muito bem estar fazendo outro tipo de coisa, não envolvido com a criminalidade. O dia tá terminando a faculdade, porque com 21 anos tem gente que tá terminando uma faculdade e ele tá aí sendo preso
por roubo majorado e já tem um processo de tráfico de drogas nas costas. 12 horas e 22 minutos. Olha só, a gente continua com o nosso destaque de polícia, né, Márcia? Dois investigadores da Polícia Civil ficaram feridos depois que dois assaltantes em fuga bateram contra a viatura do 18º Distrito Integrado de Polícia na noite desta quinta-feira. E olha só, os assaltantes fugiam de uma perseguição da PM na zona norte da capital depois, né, de roubar um carro. Quem traz esses detalhes e explica tudo pra gente é o Juscelio Paiva aqui na tela. Juscelio. Bruno, os policiais civis ficaram feridos lá na área do Manoa, na zona norte da capital, mas a ocorrência iniciou no final da noite de ontem, no Parque 10, na zona centro-sul aqui da cidade. Foi depois que dois homens armados roubaram um carro de um homem aqui na área do Parque 10. A vítima, ela entrou em contato com os policiais militares da 12ª SICOM. Os PMs iniciaram buscas aos suspeitos, iniciaram aí uma perseguição e na zona norte conseguiram localizar. Os suspeitos, eles entraram lá na Avenida Francisco Queiroz, que é conhecida como Estrada do Manoa, quando eles colidiram com uma viatura da Polícia Civil. Foi no momento em que dois investigadores da Polícia Civil, eles conduziam um preso de outra situação para o Instituto Médico Legal, onde o preso faria o exame de corpo de delito, coisa normal, só que acabaram batendo na viatura da PC. Durante a colisão, os dois investigadores, o investigador Dantas e o Gessé, acabaram saindo feridos, inclusive um deles teve fratura no braço. Os dois foram socorridos pelo SAMU e levados até o hospital e pronto-socorro Platão Araújo, na zona leste de Manaus. Já os dois suspeitos que estavam no carro roubado, eles conseguiram fugir, mas deixaram para trás uma pistola calibre 380mm. Inclusive, essa arma, ela foi usada durante um tiroteio com os policiais militares que faziam a perseguição. O caso foi registrado lá no 15º Distrito Integrado de Polícia. Já a viatura da PC que foi batida, ela foi trazida para o estacionamento aqui da Delegacia Geral, na zona centro-oeste da capital. Juscelio Paiva, para o Agora. Muito obrigado, Juscelio, pelas suas informações. Graças a Deus aí, a polícia, os policiais estão bem, né? Graças a Deus. E já a polícia acha esses dois vagabundinhos aí que ficam tirando onda aqui na cidade de Manaus. 12h25! Marcinha, tu tá aí na cozinha já, né? Eu tô, roubei teu lugar aqui, tô aqui perto dos brigadeiros desse bolo delicioso, porque é o nosso Agora Premiado. E a ligação vem lá do Crespo, zona sul da cidade. Não diga alô, diga Cia Brigadeirinha, difícil é comer só um. Atenção, alô! Cia Brigadeirinha, difícil é comer só um. Show! Ganhou! Quem tá falando? É a Daiane. Oi, Daiane, tudo bem, Daiane? Quem tá em casa com você? A minha sobrinha Evelyn, minha cunhada Glaucimara, minha filha Amy. Todo mundo em casa. A minha filha Lana e um beijo pro meu irmão Juninho lá no Campo Dourado. Vou mandar beijo pra todos vocês, tá, Dailane? Atenção! Credo, Maurício, nem balança a câmera, meu Deus! Vem buscar hoje até as 5 horas da tarde, tá bom, Dailane? Tá bom, mano. Pode trazer todo mundo! Um beijo, Bruno! Vem mesmo, porque senão seu carinho vai comer tudinho, né? E nós vamos encerrar o programa da comunidade dessa sexta-feira gostosa, 12h26. Bruninha, gostou de ter vindo no nosso programa? Foi um prazer enorme estar aqui hoje com Primeiro vocês. Primeiro programa que você participa? Não, já tinha participado de outros. Ah, que pena, pensei que a gente ia ser a estreia. Ah, mas tá sendo a estreia das minhas músicas autorais, então... Ah, que bacana. Sinto-se importante. O que que a outra já tá fazendo ali? Vai tocar? Bom. Deixa o pessoal ir para... Tô Bruninha, tocando, ó. Bruninha, pra gente tocando. Encerrar, deixa Estou o seu tocando. Convite aí, agenda, se tiver. Fala um pouquinho pra gente aí. Vamos começar pelos meus agradecimentos especiais aos meus amigos. Patrocinadores. Aos meus patrocinadores, tanto de cabelo, maquiagem, quanto de unha, da cabeça aos pés. Um beijo pro meu amigo que tá assistindo, Neuma Câmara, Bianca, Genilda, Gessinara. Várias amigas que me acompanharam desde o início da carreira. Quero falar pra vocês que estão de casa me seguirem nas minhas redes sociais, curtirem minha página no Facebook. Pede pra me seguir também. Brincadeira, só tu mesmo. Pra me curtirem no Facebook, a minha página oficial da cantora. Seguirem no Instagram, Bruna Rodrigues Real, tá aqui embaixo. Números pra contatos de show também tá aqui embaixo. Como é o nome do teu pai?
O nome do meu pai é Josué. Seu Josué, um beijo pro senhor, seu Josué. Tá? Vamos de música, vamos de música. Vamos de música. Tá quase no finalzinho do programa. Bruna Rodrigues, obrigado, gente. Tô saindo gente. Já, não precisa me expulsar, não. Tchau, pessoal. Até segunda-feira, hein, gente. Eu tchau. E Marcinha, a gente volta aqui com vocês. Beijo. Tchau, Bruna gente. Rodrigues, até segunda. Pra você. Você escondeu tudo de mim, eu fui boba, sempre confiando em você. Estou cansado e agora acabou, não me procure, não fale de amor. Diálogo não adianta, se me vem todas as lembranças do amor que eu te dei. Pensei que fosse poder te mudar, mas você não tinha mais jeito, foi aí que eu errei. Não adianta prometer se não pode cumprir. Confiança era a base do início ao fim. Fique com suas aventuras e me deixe aqui. Só porque quebrou a cara, arrependido, quer voltar pra mim. Vou te dizer porque tudo acabou. Traição, mágoas, fotos apagadas. Tudo se termina, se o respeito acaba. Você não fala das noites acordadas, curtindo por aí de madrugada e eu aqui em casa. E quem diria quer voltar atrás? Hoje sou eu quem não te quero mais. Você escondeu tudo de mim, eu fui boba, sempre confiando em você. E agora acabou, não me procure, não fale de amor. Diálogo não adianta, se me vem todas as lembranças do amor que eu te dei. Pensei que fosse poder te mudar, mas você não tinha mais jeito, foi aí que eu errei. Não adianta prometer se não pode cumprir. Confiança era a base do início ao fim. Com suas aventuras e me deixa aqui. Só porque quebrou a cara, arrependido, quer voltar pra mim. Vou te dizer porque tudo acabou. Traição, mágoas, fotos apagadas. Tudo se termina se o respeito acaba. Você não fala das noites acordadas, curtindo por aí de madrugada e eu aqui em casa. E quem diria quer voltar atrás?